Os atributos naturais de Deus. Definições do termo atributo é uma característica de um ser, aquilo que lhes propõe. Sendo Deus um ser infinito, é impossível que qualquer criatura o conheça exatamente como ele é. No entanto, ele bondosamente revelou-se a nós mediante linguagem compreensiva acerca de si mesmo. Eu sou santo. Portanto, podemos afirmar: Deus é santo. A santidade é uma qualidade que podemos atribuir ou aplicar a Ele. Dessa forma, com a ajuda da revelação que Deus deu de si mesmo, podemos regular os nossos pensamentos a seu respeito. Qual a diferença entre os nomes de Deus e os seus atributos? Os nomes de Deus expressam as qualidades do seu ser interior, enquanto os seus atributos indicam vários aspectos do seu caráter. Muito se pode dizer de um ser tão grande como Deus, mas facilitaremos a nossa tarefa se classificarmos os seus atributos. Compreender a Deus em sua plenitude seria tão difícil como encerrar o Oceano Atlântico numa xícara. Mas ele se tem revelado a si mesmo o suficiente para esgotar o nosso ou a nossa capacidade. Tudo o que podemos imaginar acerca de Deus é muito pouco para compreendermos o que Ele absolutamente, como nós, pequenos e finitos, podemos compreender. No entanto, e no espaço, um Deus tão grande e infinito. Os 7 atributos naturais de Deus. O primeiro, onisciência. Grande é o nosso Senhor, e de grande poder, o seu entendimento é infinito. Salmo 147, verso 5. Ele é sábio de coração. Jó, capítulo 9, verso 4. Etimologia da palavra onisciência se deriva de 2 termos latinos: omnes, que significa tudo, e scientia, que significa conhecimento. Portanto, a palavra onisciência significa saber todas as coisas no mesmo tempo. Deus conhece todas as estrelas dos céus e as chama pelo seu nome. Conta o número das estrelas, chamando-as a todas pelo seu nome. Salmos 147, verso 4. Nenhum astrônomo pode conhecer todas as estrelas pelo seu nome, só Deus. A onisciência de Deus é infinita. Romanos 11, verso 33. E ninguém pode aconselhar a Deus. Romanos 11, verso 34. Ele revela profundo, ou a profundidade, ou o profundo e o escondido. Deuteronômio 2, capítulo 22. Todas as coisas Ele conhece, todas as coisas. 1 João capítulo 3, verso 20. E o seu entendimento é infinito. Salmos 147, verso 5. A onisciência de Deus abrange os 3 tempos. A onisciência de Deus abrange o passado. Anuncia o fim desde o princípio e desde a antiguidade, as coisas que ainda não sucederam. Salmos 46, verso 10. Para o nosso Deus não existe mistério nenhum no passado, porque tudo Ele sabe. Deus conhece até os pecados encobertos. A onisciência de Deus abrange o presente. Deus conhece o homem em tudo, pois tu conheces bem o teu servo, ó Senhor Jeová. 1 Samuel, capítulo 7, verso 20. Deus conhece o nome e a nossa morada.
Apocalipse capítulo 2, versículo 13. Ele conhece a nossa estrutura e os nossos corações, pois Ele os enquadrinha e as nossas palavras, e sabe até quantos cabelos tem nas nossa cabeça. A onisciência de Deus abrange o futuro. Deus, além de conhecer, revelar o futuro aos seus servos, Deus previu a queda do homem, a morte de Cristo e a fundação da igreja, antes que o mundo existisse. Apocalipse capítulo 13, verso 8, Atos 2, 23. Ó profundidade das riquezas, tanto da sabedoria como da ciência de Deus. Romanos capítulo 11, verso 33. Deus ultrapassa ao infinito, pois a própria sabedoria foi aluna de Deus. Provérbios 8, verso 12 ao 30. 2. Onipresença de Deus. Para onde mirei do teu espírito, ou para onde fugirei da tua face? Salmo 139, verso 7. Se subir ao céu, tu aí está. Se fizer do Seol a minha cama, eis que tu ali está também. Salmos 139, verso 8. O termo onipresença significa estar em todos os lugares ao mesmo tempo. Deus está em todos os lugares. Deus está no mesmo momento nos céus, no universo, na terra, em todas as extremidades da terra, porque Ele é Espírito. Os olhos do Senhor estão em todos os lugares. Seus olhos vê todos os homens. Todas as coisas estão patentes aos seus olhos. Nenhum mortal pode se esconder da onipresença de Deus. Ezequiel capítulo 9, verso 9, e Hebreu capítulo 4, verso 3. 3. Onipotência de Deus. Eu sou o Deus Todo-Poderoso. Andar na minha presença é ser perfeito. Gênesis capítulo 17, verso 1. Onipotência significa ser todo-poderoso. Para o nosso Deus nada é impossível, pois Ele pode todas as coisas. Haveria coisas alguma difícil ao Senhor? Gênesis capítulo 18, versículo 14. Eu sou o Senhor que faço todas as coisas. Isaías 44, verso 24. Passado, presente e futuro. O poder pertence a Deus, mas Deus, tudo é possível, porque para Deus nada é impossível. Pensei, eu que tudo podes. A Bíblia inicia falando da onipotência de Deus. No princípio, criou Deus os céus e a terra. 4. Eternidade. Mas o Senhor Deus é a verdade. Ele mesmo é Deus vivo e o Rei eterno. Jeremias, capítulo 10, verso 10. Quando Moisés despediu-se, abençoou as tribos de Israel, usou o nome Deus Eterno. Abraão invocou o nome do Deus Eterno. Em Romanos, lemos a respeito do Deus Eterno. Deus não tem início. De eternidade a eternidade, tu és Deus. Salmos 90, verso 2. Ainda antes que houvesse dia, eu sou. Isaías 43, verso 13. Um dia para o Senhor é como 1000 anos, e 1000 anos como um dia. Os anos de Deus nunca terão fim. Salmos 102, versículo 27.
Ele é o Rei dos séculos. 1 Timóteo capítulo 1, versículo 17. Deus habita na eternidade e o seu trono está firme. O Deus eterno não se cansa. Deus é o Pai de Jesus. Jesus é o Pai da eternidade. Quem é a eternidade diante de Deus? 5. Imutabilidade. Porque eu, o Senhor, não muda. Imutável, que não muda, o Senhor é o mesmo. Hebreus 13, verso 8. Nunca pode mudar. Hebreus 6, verso 17 ao 18. Deus não pode negar a si mesmo. 2 Timóteo 2, verso 13. Deus é imutável. Salmo 102, verso 27. E Malaquias 3, 6. Tiago 1, 17. Hebreus 1, 12. Infinitude. Algo sem limites. Infinito. Quando afirmamos que Deus é infinito, queremos dar a ideia de que Ele não conhece limites. Uma vez que Deus é eterno e também automaticamente infinito, Deus não tem limites. E por este motivo que a Bíblia diz, assim diz o Senhor: o céu e o meu trono e a terra, os escabelos dos meus pés. Isaías 66, verso 1. Sétimo e último, unicidade. O termo unicidade significa estado ou qualidade única. Portanto, a unicidade de Deus significa que Ele é um só. Ouve, Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. Deuteronômio 6, verso 4. Um só Deus e Pai de todos. Efésios 4, verso 6. Um só Senhor. Efésios 4, verso 5. E essa foi mais uma aula. Os atributos naturais de Deus. Deus abençoe.